Tá aqui, senhor, tá esperando pra falar, interceptou logo. Tente, assuma navegação, complete o ILS Yankee, assinal do ILS Yankee, voo 901, reporte visual com campo. Velocidade de cara? 220. Tente, redução pra 180 nós, é o número 2 na aproximação, número 1 tá 9 milhas à sua frente, tá de vez. Airborne, S44. Contact the approach control 128.9. Helena 1, 2.5, 128.9. Roger.